Fala galera do Foco Invest Educação Financeira, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje estaremos comentando sobre a Alupar, código de negociação que será avaliado no vídeo de hoje será o ALUP11. Ela, meus amigos, que fechou a sua cotação aqui no pregão do dia 2 de março, a gente vem aqui com uma alta de 0,03, meus amigos, fechando a R$ 28,10. Ela vem também aqui nos últimos 5 dias com 0,07 de alta e quem comprou nos últimos 30 dias tem uma alta também de 1,22. Veja que já nos últimos 6 meses a gente retoma para uma queda de 0,81. É uma baita ação, né? Ação aqui do setor de energia elétrica, setor perene, paga dividendos e também segue crescendo de maneira interessante. Veja, nos últimos 12 meses temos uma alta de 8,79 e ela pagou dividendos aqui durante esse período, abriu a oportunidade da gente estar comprando aqui mais barato. Olha só, lá em dezembro, inclusive, a gente chegou a ter oportunidade de comprar 24, Quem comprou tem uma alta de mais de 13%, fora dividendos também, que a pessoa pode estar recebendo aí, meus amigos. E ela tem potencial para continuar subindo. Antes da gente continuar aqui comentando sobre a ação de Alupar e os resultados que ela liberou para a gente, eu queria pedir, inscreva-se no nosso canal, ative o sininho de notificação para não perder os próximos vídeos. E claro, se gostar do nosso conteúdo, deixe o seu gostei, é de graça e não paga nada. Dúvida e sugestão, comenta para a gente, meus amigos, aqui embaixo. É muito importante, para estar ajudando aqui a nossa divulgação de vídeos. E veja, nos últimos 5 anos temos uma alta de 58%, ó, tivemos chance de comprar 17 a 15, inclusive também aqui, ó, receber dividendo. No máximo a gente tem aqui retorno desde 2013, histórico de Alupar, chance de comprar inclusive nessa média de R$10, ó, quem comprou tem alta de mais de 160% e recebeu dividendos durante todo esse período. Lucas, e sobre o resultado, bora lá. Veja, ri.alupar.com.br para você acessar os release, Tá aqui, ó, bonitinho o resultado completo. Primeiro, segundo, terceiro, quarto trimestre. Só clicar, vai abrir para vocês, ó, de cara já o documento. São 56 páginas, mas a gente vai analisar somente os principais pontos. Veja, a gente tem, societário e regulatório. Tem vídeo no canal explicando para vocês aqui, geralmente empresas do setor elétrico, a gente consegue visualizar essa divisão. Ah, vai atrapalhar? Não, não vai atrapalhar, não. Olha só. Que a gente tem aqui, bonitinho para vocês. Ó, tivemos, meus amigos, a receita líquida no terceiro trimestre. Olha, societário, eu gosto mais de analisar aqui o regulatório. Receita líquida 757 milhões. Agora a gente subiu para 759, uma alta de 11,8%. Quando a gente pega, em comparação com o quarto tri de 2021, que foi 679, e anualizado um crescimento de 15% aqui, na receita líquida da companhia. Quando a gente pega para avaliar o EBITDA, a gente também teve um crescimento de 17,1 e o lucro líquido crescimento de 41,5 anualizado, ó, 2022 foi 522 milhões e 396 milhões versus aqui 2021. Quando a gente pega já o quarto trimestre, também tivemos alta de 11%, chegando aqui a 159 milhões de lucro líquido regulatório. O societário a gente chegou a 191, porém aqui a gente tem uma queda de 12,5 versus 2021 no quarto trimestre, meus amigos. Vamos aqui rapidamente passar, olha só, acontecimentos nos 9 primeiros meses e também no quarto trimestre que a gente teve. Fitch reafirmando, um risco AAA aqui das ações de Alupar, isso é bom, um risco ali melhor para a companhia. Entrada em operação, meus amigos, de algumas estações aqui, temos o TPE, TSM, aquisição de ações subscritas e integralizadas. Veja, a gente teve aqui constituição do Conselho Fiscal lá em abril, relatório de sustentabilidade no mês de julho de 2022, a gente teve também, viu? Que a gente teve, ó, venda de ações para Foz Rio, claro, e aquisição também de participação no Fundo de Investimento FGTS. Veja, acordo com a União, FUNAI, IBAMA, Ministério Público e Indígenas e término, da ACP. Tem vídeo comentando sobre cada um desses trimestres aqui, bonitinho e completo. Também durante 2022, fechamento aqui agora, a gente consegue comentar, sobre dividendos que foram pagos nesse período, como vocês podem aqui visualizar. Olha só, a gente teve né? Aqui bonitinho, dividendos recordes, 360 milhões, um aumento de 46% versus 2021, equivalente a R$ 1,23 por ação unit. Aqui divididos em três tranches, né? A gente teve maio, agosto e novembro. E uma nova política de dividendos que foi aprovada em novembro de 2022. Inclusive, tem dividendos para a gente comentar aqui no vídeo de hoje. Olha só aqui através de notícia. Tá achando difícil de compreender o resultado? Busque por notícias. Muitas vezes aqui os analistas já destrincharam os principais pontos. Ó, ela registrou um lucro líquido regulatório, 522, como eu mostrei para vocês, é o que eu gosto também mais de analisar, um crescimento de 41,5% em relação ao ano anterior. E outro ponto aqui, ó, dividendos, né? Olha só, com a divulgação dos resultados de 2022, a administração propôs 422 milhões de dividendos, valor recorde para a empresa, um montante que vale a R$ 1,44 por unit. Além disso, será proposta uma bonificação de 4% de ações extras sobre a posição acionária do investidor na companhia. No entanto, a proposta deverá ser aprovada ainda. Então, mega notícia para a gente, ó, bonificação que pode aí estar chegando e dividendo do gordo, não é brincadeira não, hein? Dividendo bom mesmo, deve estar chegando aí, claro que ainda vai ser anunciado com calma, né? Eles ainda vão aprovar a questão da bonificação, tem muita coisa boa que vai vir este ano ainda para Alupar, porém, ela é uma empresa lá para frente, viu? Não esperem ótimos resultados e tudo que a empresa tem para entregar é 2025, 2026, ela é uma empresa que ela está investindo muito e vai entregar bons resultados lá na frente, eu acredito demais na companhia, viu? Sobre o resultado, que é o principal ponto aqui do vídeo, né? Ela traz aqui o lucro líquido regulatório subiu 41% para 522, a receita subiu 15% para 2,9 bilhões, EBITDA alcançou 2,5. Tá aqui, são os principais pontos, né? Os destaques da companhia. Ficou com dúvida? Só deixa nos comentários, meus amigos, não tem segredo. Temos aqui um preço-alvo, olha só, de R$29,00, ela está quase batendo já está R$28,10. Acredito que no longo prazo ela tem capacidade para bater até mais do que isso, porque ela já ultrapassou R$29,00 lá em janeiro de 2020. Fora isso, ela foi investindo, continuando, crescendo, né? Então, muita coisa bacana aconteceu aqui em Alupar. Para quem, né, quer analisar na íntegra, tem a galera que gosta de ver ali o documento na fonte, é só entrar no RI, viu? RI Alupar, documentos, entrega CVM, tá aqui, ó. Conselho de administração e conselho de ata fiscal. Veja, aqui fato relevante, tudo bonitinho para vocês. Olha só, tem muita coisa bacana que a gente vai mostrar, vou mostrar rapidinho. Veja, ela traz aqui o seguinte ponto. Cancelamento de ações, né? Aprovado em reunião do Conselho de Administração. Isso é muito top, eu gosto demais. Por quê? Diminui o número de ações da circulação. Então, indiretamente aumenta a minha participação na empresa sem que eu tenha que comprar nenhuma ação. Ela vai fazer dois movimentos bacanas. Primeiro, vai cancelar a ação. Depois, vai me bonificar com mais ação. E ela também recebe a ação. Ela, se a própria Alupar, ela possui, né, ações ali, e ela faz uma bonificação, ela também vai receber ações na proporção. No caso ali, se for 4%, beleza, a Alupar recebe. Ela pode cancelar essas ações. Consequentemente, só nós, acionistas, ganhamos aí ação. Viu? Só explicando para vocês que é uma estratégia interessante. Não estou falando que vai ser assim que ela vai fazer. Mas cancelamento de ações aqui, né? Tem aqui o fato relevante. Veja, sobre dividendo, para a galera que está com dúvida, ela vai fazer a AGE, tudo bonitinho, né? Que vai ocorrer a questão também do pagamento de dividendos, ela explica tudo isso aqui nesse documento. Olha só para vocês verem que saiu hoje, ó, ata da reunião do Conselho de Administração realizada no dia 2, né, de março, mais conhecida aí como hoje, que estou gravando o vídeo. Aí ela vem explicando sobre o lucro total, né, do exercício de 2022, veja só, 918 milhões que ela vai trazendo aqui para vocês, ó, lucro líquido no montante. Logo abaixo, ela traz aqui uma das questões que foi, meus amigos, discutida, pagamento de dividendos aos acionistas, no valor de 421 milhões, correspondendo aqui a 48 centavos para a Lupe3, a Lupe4, né, e 1,44 aqui para a Lupe11. E o pagamento, Lucas, como é que vai ser? Os dividendos serão pagos em parcela única até 17 de julho, ou seja, até ali no meio do ano ele vai estar pagando. Eu tudo tranquilinho aqui, ela explica para vocês nesse documento, vale a pena, né, fazer aqui a leitura. Quem tiver interesse, a data com ela não deixa clara aqui pra gente. Se alguém conseguiu, né, localizar ou compreender que pode estar comentando, né, meus amigos, às vezes a gente passa batido também. Eu fiz a leitura aqui já com calma, né, agora estou gravando aqui para vocês bonitinho, pode comentar, mas Provavelmente eles vão ainda fazer, né, a aprovação tanto do dividendo quanto da questão do cancelamento, quanto da questão também da bonificação. Beleza? Ó, ato da reunião realizada, né, o segundo dia de março aqui, às 4 horas da tarde, ó, tudo aqui bonitinho, eles mostram para você tudo que foi discutido, né, tem aqui a assinatura da galera, tudo bonitinho para vocês. Eu gosto muito dessa transparência. Fato relevante, sobre o que foi esse fato relevante? Ó, só descer. Fato relevante sobre cancelamento de ações em tesouraria, uma questão que foi discutida, meus amigos. É só clicar, vai mostrando aqui para vocês, né? Olha só, dentre outras matérias, o cancelamento da totalidade de ações de emissão da companhia mantidas em tesouraria, correspondente a 15 ações, sendo 2 ações ordinárias e 13 ações preferenciais. Então, para quem aí, né, vinha achando, assim como eu, né, quando eu li ali a primeira vez, que era muitas ações, um número grande ali, não era, mas pelo menos tá cancelando, né, um número pequenininho aqui. Porém, é igual eu expliquei para vocês, nada impede que ela faça a questão da bonificação, mantenha ali essas ações ali, ou faça um programa de recompra. Geralmente é com programa de recompra que elas costumam colocar ação em tesouraria e depois cancela. É geralmente em programa de recompra que acontece esse movimento, mas pode acontecer também, né, não foi divulgado nem comentado nada sobre isso. Esses foram aqui, né, os últimos comunicados da companhia. Foi o resultado tranquilinho aqui de Alupar, né? Olha só, qualquer dúvida é só perguntar. Ela traz aqui para vocês, ó, os indicadores consolidados também, para quem queria ver. Veja só, o regulatório, a receita líquida, bonitinho, 759, EBITDA 617, a margem de 81, a margem incrível, né, de EBITDA da companhia, ó, 2022 aqui dá 84, viu? O lucro líquido consolidado 276, veja, o lucro líquido da Alupar foi 159, como eu já comentei para vocês, e anualizado 522. Lucro líquido por unit 1,78, meus amigos, e a dívida da companhia segue em 8.818 bilhões aqui. Veja que atualmente a gente chega a uma dívida líquida por EBITDA de 3,6, acima do patamar que eu gosto. Então já acendi a lanterninha e eu tô de olho aqui nos movimentos de Alupar, viu? Qualquer loucura que a empresa cometer, óbvio que eu tô de olho, beleza? Fez besteira, meu amigo, eu não tenho medo nenhum de vender. Sigo aqui firme e forte. Esses são os principais pontos, né? No mais aqui eles vão explicando como é que funciona a estrutura da companhia, né? Já mostrei para vocês diversas vezes. Se vocês gostarem, eu posso estar voltando aqui e fazendo um vídeo. Ela vai mostrando setor por setor como é que foi o resultado, viu? Se deu lucro, se não deu, onde é que está dando ali um resultado mais interessante. São 56 páginas, é bem extenso para mostrar tintim por tintim para vocês, né? Mas eu já fiz um vídeo detalhado, ele é bem mais antigo, mas tem aqui mostrando a companhia não mudou a estrutura ainda. Ela, que oscilou de 23 a 29 nos últimos 12 meses, pagou 1,23, vem mais dividendo por aí, ó, dá um yield atual sobre essa cotação de 4,38, liquidez 23 milhões nas ações e units, que são compostos por uma ordinária e 2 preferenciais. Eu possuo a Lupe4, viu, que são as preferenciais, paga ali, né, um pouquinho mais de dividendos, porém no caso aqui não está pagando igual. 1,13 é o PVP atual, inclusive já conseguimos comprar melhor lá em 2021, inclusive pagou 1,08, foi um dos melhores patamares aqui de PVP da companhia. O lucro por ação segue aqui em linha, né, com que já é média de 3, beleza? E aqui um valor por ação de 24,85. Então ela estava negociando um pouquinho acima do seu valor justo. O PL está muito bacana, né? 8,7. Indicador mostrei atualizado para vocês, está 3,6, aqui 2,6, viu? Margem melhorou, a margem EBITDA, margem líquida da companhia cresceu também um pouquinho, viu? Já mostrei para vocês tintim por tintim. Temos aqui 22, um ROI de 12, um ROI de 13, com crescimento de receitas e crescimento também de lucro. Tem potencial para crescer no longo prazo e vem dividendos aí, né, muito em breve, meus amigos. Ela que costuma divulgar lá em abril, tudo certinho, acredito que vai ser mais uma vez. Ela só mostrou ali uma proposta, uma intenção de pagar dividendos. Deve ser anunciado de fato na reunião em abril. Ela vai mostrar como ela fez nos últimos anos, ó, tudo aqui em abril. Lá em abril ela libera bonitinho, né? E o pagamento, como ela falou, até julho de 2023, né? Pode ser que ela pague já em maio, como ela fez nos anos anteriores, ou então ali em agosto, a gente ainda não sabe. Tranquilo? No mais, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida ou sugestão, só deixar pra gente nos comentários. Um forte abraço, uma ótima semana e bons investimentos. Até a próxima!